Oi, oi, turminha! Esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas! E nós temos aqui a Sky representando as meninas e o Chase representando os meninos! Vamos ter um joguinho de Pesca Baleia! Uau, esse joguinho é muito legal! Então vamos começar a brincar! Olha só, nós temos uma baleia, tem 4 cavalos marinhos, esse vermelhinho. Temos 3 ossos de peixe, esses amarelos. 2 âncoras brancas. 2 boias salva-vidas, brancas também. Nós temos um submarino roxinho. Uma vara de pesca verde. E o jogo funciona assim. Eu coloco água aqui dentro e nós colocamos todos esses acessórios dentro da boca da baleia. É bem legal. Uau! Ah, já tô mexendo. Os ossos de peixe valem 1 ponto. A âncora, 2 pontos. A boia salva-vida, 3 pontos. O cavalo marinho, 4 pontos. E o submarino, 5 pontos. Funciona assim. Cada jogador tem uma vez de pegar alguma coisa aqui dentro da boca da baleia. Se encostar a língua, ela vai esguichar água. E você perdeu a vez. Tem que voltar pra dentro da boca da baleia. Que jogo divertido, Chase! Quem será que vai ganhar? As meninas ou os meninos? É uma pergunta difícil, mas vamos divertir brincando, Sky. Você pode começar. As damas primeiro. Ah, que legal! O Chase deixou a Sky começar. Então vamos lá. Eu vou ajudar a tirar as coisas da baleia pra Sky. 1, 2 e vamos tentar. Sem encostar na língua da baleia. Ah, isso não! Ela espirrou, tem que voltar aqui pra dentro. Agora, vamos na vez do Chase. Vamos tentar pegar alguma coisa aqui sem encostar. Uou! Yay! Pegamos um cavalo marinho! Agora a Sky. Vamos com muito cuidado, que a Sky precisa ter pontos. Uou, tá difícil tirar. Vamos pegar... Ah, pegamos a boia salva-vidas. Eba! Quem será que vai vencer esse jogo? Vamos lá, a vez do Chase. Ai, que difícil. Não encosta. Yay! Conseguimos pegar uma âncora para o Chase. A vez da Sky. Vamos lá, Sky. Será que eu consigo pegar alguma coisa aqui para você? Ai, que difícil. Não! A baleia espirrou. Vamos, Chase, a sua vez. O Chase, por enquanto, está ganhando. No final, temos prêmio. Uau! Conseguimos pegar um peixe. Um osso de peixe. Que legal. E esse aqui é o do Chase. Vamos, Sky. Será que a gente consegue virar esse jogo? Vamos lá. Yay! Eu consegui pegar outra boia. Outra boia salva-vidas para Sky. Sua vez, Chase. Ainda temos mais algumas coisas aqui dentro. Outro osso de peixe para o Chase. Vamos, Sky. Precisamos ganhar.
Baleia espirrou de novo na Sky. Vamos virar para o Chase. Ah, espirrou pro Chase também. Quase que eu consegui pegar o submarino pra Sky, que vale 5 pontos. Não, baleia! Não quero encostar na sua língua. Ah, consegui pegar uma âncora! E a âncora vai pra Sky. Vamos, Chase! Não, espirrou de novo pro Chase. Eu ia pegar um osso de peixe. O osso está bem aqui, foi por pouco, Chase. Eu acho que vai ser pra Sky, hein? Uau, sim, ficou pra Sky o osso de peixe. Ainda tem mais coisas lá de baixo, olha só. Consegui pegar um cavalo marinho! Esse vai pro Chase! Agora a vez da Sky! Será que a gente consegue pegar alguma coisa? Uau! Também consegui um... Ah, não! Caiu! Consegui um cavalo marinho pra Sky também! Vamos girar, só tem mais 2 itens. Tcham, tcham, tcham. Uau, outro cavalo marinho. E esse aqui é do Chase. Eu acho que o Chase tá ganhando, hein? Depois precisamos contar. Só tem mais o submarino que vale 5 pontos. Será que a gente consegue, Sky? Quase! Não! Encostamos na língua da baleia. Vai ficar pro Chase. Será que a gente consegue, Chase? Vamos tentar. Sem encostar na língua. Ó. Ah, essa não. Foi por pouco, olha só. Eu acho que vai ficar pra vocês, Sky. Tá bem fácil agora. Yeah! Sim! Ficou pra Sky o submarino com 5 pontos. Mas mesmo assim precisamos contar. Vocês viram que é bem divertido de brincar com essa baleia? Olha só. Ela espirra água. Bom, vamos contar os pontos. A Sky tem um cavalo marinho, 4 pontos. Ela tem 2 boias salva-vidas, cada uma com 3 pontos. Então, 3, 6. Mais 4. A Sky tem 10 pontos já. O osso do peixe vale 1 ponto, 11. A âncora, 2 pontos. Então tem 13 pontos, mais 5. A Sky fez 18 pontos. Vamos contar os pontos do Chase. O Chase tem 3 cavalos marinhos. Cada um vale 4 pontos. Então nós temos 12 pontos. 12 mais 2 ossos de peixe, cada um vale 1 ponto. 13 e 14. Mais uma âncora. A âncora tem 2 pontos. 16 pontos. Quase que foi empate. A Sky fez 18 e o Chase 16. Eu achei que o Chase tivesse ganhado, mas quem ganhou foi o time das meninas. Yeah! E nós temos aqui uma surpresinha. Uau! É Disney Tsum Tsum. Olha só que legal. E esse é da série 4.
Vamos ver o que tem aqui dentro. Uau, olha só que legal! Nós tiramos o burro do Toy Story! Tem essa maletinha que dá pra você abrir. Aqui tem o Sheriff Wood. Tem o burrinho. Oh, que legal! Aqui como se fosse um disco. E o burrinho pra ficar em cima. Olha que bonitinho do burro. E a gente coloca ele aqui em cima. Eu adorei! Foi muito legal, Sky! Eu adorei! E parabéns por você ter ganhado! Foi por pouco! Verdade, Chase! Foi por pouco mesmo! Até eu achei que você tivesse ganhado! Mas não se preocupe que a gente ainda vai jogar e brincar muito! Você pode ter outras chances de ganhar! Oi, turminha! Esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas! E nós temos aqui, uau, uma torre gigante de chicletes toda colorida! Mas está impedindo que alguns carrinhos passem! Precisamos abrir essa portinha! Nós temos também a Marshall, o Rebel e o Chase! A Zuma, a Sky e o Rock. Vamos lá. Uou! Aqui nós temos uma bolinha vermelha, uma laranja, azul, amarela, rosa, toda manchadinha, verde e chiclete branco. Agora precisamos limpar essa pista de corrida. Olha só! Uou! Uau! Aqui nós temos o primeiro carrinho. Nós temos um carrinho vermelho representando os meninos. É só apertar o botão que ele desce. Vamos colocar alguns chicletes para descer junto com o carrinho. É só apertar o botão. 1, 2, 3 e já! Uou! Uou! Só ficou uma bolinha azul junto com o carrinho. Agora é a vez do carrinho amarelo das meninas. Vamos lá. 1, 2, 3 e já! Uau! Ficaram duas bolinhas. Uma amarela e uma vermelha. A Marshall tem o carrinho vermelho. O Rebel tem o carro amarelo. O Chase tem um carrinho azul. A Zuma tem o carrinho laranja.
Rock tem o carrinho verde. A Sky tem um helicóptero rosa com cinza. Rosa, cinza. Uau! Essa cachorrinha quer voar. Você sabe quantos carrinhos tem aqui? Você sabe contar em inglês? Então vamos comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós temos 6 carrinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yellow. E para ver mais vídeos legais, clique em gostei e se inscreva no canal para receber os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo. Tchau!